No stavek! Tak jen lomit jim se kam jeho je. Check na kiju. Hambu, the Sherman Brothers, Tony! Nanda. Nej. Nanda, kubu. Dagi. Ikon s tobom. The Sherman Brothers. Ayer ano, bayi kami din. Ay, long, long, long ago. Yan kimo yung gawin doon. Din, ayong ransa. Minsan kayo yung mabay sinta, wak, el link lang mama. Tapos naman na pami, no? Di kunta, wega. Tapos ang dakora. Sherman Brothers, unang imesita. Little Anthony. Ayun. Pero yun, nakamara po dating. Hey. Tony Sherman. Tony Sherman Kurumang. Minsan kumo kaya manang. Kestiyong. Tony. Eh honor di bo bisita sa kanos, awe. Na pumuno kami kaya bisabu danki pa po aksutami imi kaya sa loob ng tirap ko rin ko sa ta ya dinamita na ibu drabo ko babimbi ba backor soft na dik paseo hindi ko pulta bigay sa mo trechi eto mo basa mi tibi bang ko show mi pulmano si mi tibi tres ay pulmano ka dushi leto ni tre tre ito gusto ko sa si si di ba no basa mi ba tu kamina Pero nos mesti ibu kinano, basta wo kulang. Ulana no rabia kumi, pero basta. Nos te tau ni kinanda minti kino. Malang ulana, foi no 22. Ya, ya. Sí, sí. Mamin ko sa un pari ane, iso ba yung Espanya. Espanya? Bota ta Europa, hindi dito pa. Bom, contanos. Mita mira kinang, Sherman Brothers, del concierto. Ya. E si dovete un lugar di abitudine, si sappiamo, nel Renaissance, Curaçao Resort and Casino. Ya. Oh, great. Ya. Dan video show na sabay back hotel etc. Interesante. E ora o chorpa mitari jesun entrar as tensi mo florin. Pero para flirt mi ku bosna grava junto a trove ti algo ki ke ta contami. No, penso que mi mamá na mi sami di na contami di mi mensaje de bom dia tu. Dico no. Pero ele tra ele tra na sobre inglês di preocupamento de mim. Anto ta ele. Ma dici grabe me sono. Vos na grabo me sora. Anto ti algo di jeca va videoclip, algo di va mercado. Sento cosa così. Production ti ne? La nostra terapista arriva ci tu resten. Combin idea, hey muy. Che che tata? Vos sai cosa vuol qua? Se vuoi da cantante, vuoi da cantante. Se vuoi da comico, vuoi da comico. Comico, anto mi da cantante. Anto mi ti chiede, a mi ti chiede come muri, non ne vai dire a me sinchi. Cantando. Everything stays the same, everyone. Okay. Mira que. A ver, ya. Anto. Sí, sí, sí. Un nombre bueno. Como yo, muy. Okay. Sé que no son de Sherman Brothers. ¿Abrí? Sé que no son de Sherman Brothers. Sé que no te di Sherman Brothers. Sé tipo, so. Di como, di. Bote in production nova, también, bote tipo, so. No sé, sé que no son de Sherman Brothers. Como yo, hombre, como yo, muy. Dorte per dire. Sì, sì, Sherman Family Production. Sì. Ah, ok. Però e se mi chiedo per un altro bicchita se cammi? No, ok. Posso mi dico pigani sa per la che non papà per ora che di Sherman Brothers. Sì, sì, sì. Anto di Garza è ora di Sherman Brothers. Aha. A chi nano sta mira? Long time ago, te mi sa va in cami de un situation di ignoranza, mira ya. Style you. Hopi lo recuerdo. Ando, ta algo si lagi nos voy forward, di bini tres? Sí, sí, sí. Di bini tres un show kami nos miti mas coreografía gu canta. Awo enamo santa cuatro. Sí, sí. Pero vos a cinco, ti si adiendo gu siete cosa no que hacemos. Ah, ok. Que en un tipo humana no que hacemos. Que nos tiriba, da nos vale poster. Que nos tiriba poster. Kenneth gu keeping. Kenneth gu keeping. Bata kepi. Kepi. Aqui? Ei. Ah, não, aqui. Kepi. Kepi? Não, kepi meme, Kenneth. Kenneth de punta kepi meme. Kenneth kepi ami. Ok. Tá três dinanos, tanto tá quatro, agora que de mês um que canta basta, nada. Oh, yeah. São três assim, você desfrutar de bostan. O que que nos vou voar de show aqui? É show tá, é da mais, como eu vou balear. Se me quer, vai, tem suíço. Então, no se tiene duro. No, no tiene tiene duro por aquí. Ah, bueno, se muestra un clip, me dice si producción va back, le dice, pues antes que era pues antes es habilidad, es agilidad, es energía. Es energía. Ahí ni nada de cosas. ¿Sí? Sí. Hope nice, hope style.
Hasta la canción Andy, ah, en la 70, no supe for up. Sí, no, es de más suelto. Suelto, sí. Ok. Suelto, sí, que se hace suelto. Producción Ion, we transfer mail a Yeradini. Esa es producción como tengo por mano, ¿no? Sí. ¿Nos no tiene? ¿Nos tiene canción aquí también? Sí. Angelitos Negros. Sí. Entonces, ¿vos han grabado, vos han tenido temporal y también diferentes canciones a papiamento? No, así es bien después. Así es bien después. Nos pidió un 12 también. Ok. Ok. ¿Qué que nos te hace? ¿Esa que hiciste como hermana? Esa que está... ¿Esa que está? ¿Qué de mi brasa? ¿Qué de mi sol? También. Ay, no. Yo no la gana, mira, calma. Mira que nos quita más. Nos cabeta para nos va a ir comprar carche para nos va a ir día 23 de septiembre. Esto es un leo show. Ok. ¿Cuánto para carche? Para acá, va? Sí. Invitaba televidente. Então, de como nós me estamos aqui aqui show? Bom, eu quero que... É ganha que nós temos. É ganha só de coisa... Para mim, é coisa mais importante. O orbo tem que ter ganha de ser coisa, não é bom. Então, nós temos treino duro. A minha treina aqui na Kempson, na Gran Canaria, aqui na Tenerife. Nós temos treino, foi outro. Mas, me seguro que ainda não é louco. Mas, a mim, é coisa mais importante que a febre. É coisa mais importante que a mim tem louco. Se me dá em coisa louca, eu me dizia com o meu amor. Então, é de como over. Então, tem algo outro também. Você usa ainda a nossa mirada, o hobby em combinação com o Boy Today. Mas eu pareço ainda, sim. Tá louco, tô meio friends. Sim, meu bailo digno. Mas cá, minha era com a grava com o Yuna. Mas me quer é recuerdo de antes. O meu mês, agora me tá sem levar todo o vídeo, né? Me não sei se para o sonho, vou mostrar nós mais. Tá mais chovendo, também de 5 links, nossa rainha. Sim, me deu mais chovendo. Me diz, uau! Então, me diz, mas me sentou de todo, agora de bom tipo, de um taion. Esse que vem agora. Ok. Então, The Sherman Brothers em concerto. Renaissance Curaçao Beach Resort and Casino, sí. Sorry. Também é. Arriba, The Ballroom. Arriba. Sí. The Ballroom. Dia 23 de setembro de 2017. Carte na Obtenible Cava. Sí. Na Onda. Na TikTok, Mansing com. Admir, filho de Yuri. Ah, tá aqui. Sí. Mansing Caminada, viram 20 euros de Mur. TikTok Punda, sí. Anto Bip Bip Ria Canario. Mi saco, abo que te siguiendo nos. Seguro lo que te interesaba, wak, e show a que te buy back din tempo con Tony and Brothers. Sí. Sherman Brothers. Anto camina nos está mire tempo y letra, Anto. Ay, ay. Que otra cosa, que otra cosa. Tony, dangue como a drop en cerca nos. Nos deseamos éxito. Anto me quiere invitar, toh. Una vez abo mi saco, voy a decir, tal aquí, nan. Ora, e dieta seca. Sí. Porta eu recupero humana, então mete aí, então para gostar de mim, se conosco, nós vamos conversar com ela. Tremendo. Bom? Então, The Sherman Brothers, dia 23 de setembro, show não, você não pode perder. A mim reservar dois cachos para mim, só me que tem seguro. Bom? I'll take care of it. Bom, sim. Agora, nós estamos aqui com o nosso artista. Nós estamos um rato na mesa e comedor, para ter um artista mais que também tem algo para oferecer-nos de dia na aqui. Pois, vamos ver. Amiro, conta. Bom. Me queres um tipo on air, não compre coisa, Amiro. Conta a cuba do xí. Bahale, toch. Sim, sim, contento por estar aqui na back. Ok, me dá, me faz um prazer. Vou começar, nós a reservar um minuto, não? Nós vamos sair daí para a mesa. Nós a mesa sempre, nós estamos aí. Não sei daí se cá. Amiro, até aqui. Nunca entregar. Interessante. Que dia há você tem? Oh, você está metendo setembro. Nota mes dia si Shona, nota mes dia. Wak e fecha na bon, Shamiro ta 30, que meu irmão é um simango, Tony, bota bai pa bo por alaba. Glorifica bo curpa, jasin aqui. Juntu ku, mitine, no, production please, name, pues mi botene mas, name digital numa. Juntu ku, Shamiro. Shamiro, quando nós, a mim tem coisa com sempre, bo concerto nante um título, nunca entregar, com mim é via que nunca entregar. Bom, é cantica aqui é que sou inspiração a benedor de ano passado. Ano passado está um ano um tique difícil para mim. Está tendo coisa, hobby prueba, hobby coisa que a passa, hobby
cosa na trabalho que passa antobra cosa di gente não cobrou por wax do estava da tem momento não basta difícil né por assim né anto de momento difícil não é minha aí a mita vai ponto de Deus e vale a pena para me seguir of que para que tu reconhece que base está passando em clock anto não somente como me preocupar eu sendo mais como estava te conhecer anto de temporada e Deus do nome uma história que impacta me assatando do se estava da tá em clock inspiração traz e cantica aqui estava da tá a história de um muito moe de Jesus Aya, muito é aqui que Jesus Aya ela desoria um vírus hopi especial, um vírus com nota hopi genética Aya, que ataca seu nervio, não, ando pouco a pouco ela começa a trazer um verlamen, então ela começa a virar paralítico, então ela perde habilidade de papi, habilidade de comer, habilidade de cana, ela perde toda habilidade. Num certo momento ela conta que da plat riba cama, então ela vai de um coma para 2 anos largo. Depois de 2 anos, ela desperta, então ora ela desperta de um corpo completamente paralisado. Então, ela não pode mover nada, nada. Anto, pero está consciente se de tudo o que está passando, onde já está escuta, é saco de gênero, onde já está assim, não. Anto, está tendo doutor, anto, visto a sua família, não, bastante aqui com meu cabo que é muito aqui subida, meu legue vai morrer numa, passou para essa aqui não tem maneira de viva, e não está é na vida mais, dos meu cabo com ele numa, lost o coisa, então legue vai. Anto, é maior na aqui não está batendo, é maior na aqui avisa não, não está gênero, não está confia em Deus. Anto, que Deus vai ser um milagre em situação aqui. Anto, o que que passa? 2 anos largo, a mamãe de um chique a visitar o hospital todo dia. Anto, tá papi com ele, tudo isso de coisa. 2 anos depois, por fim, ela começa a ter a habilidade de mover certa coisa dentro do corpo. Desde mais tanto oração, mais tanto pedimento na Deus. Anto, é a primeira coisa que pode mover da sua ovo, não. Anto, sua mamãe tá assim, ela pergunta, mas se acontece sim, que nem por um dia, se acontece não, que nem por 2 dias. Anto, assim, ela começa a ter uma procedura para sair fora de sua parálise. Anto, depois de temporada, ia me ser assim, a turcos de novo, ia me ser assim, conta cana, sorry, conta Vida nova, papia, Laia. Ter uma completamente. oportunidade nova. Exato. Anto, o que que passa? Depois que ela tem a habilidade no seu corpo, back, sua primeira metade do corpo, então, a parte arriba, doutor não disse assim que não está baixando nunca mais. Ia me se acostumar com vida de rolestool. Pero Tampouco ia ela entregar. não entregar, ela disse que conhecer o doutor e bater o doutor, Tudo Antobra com Deus, Antobra com Deus vai ajudar. Então, Awe, Eta um deportista, eta landa, eta corre, eta hace todo tipo de cosas, eta den atletic, e eta un di reportero nan di más young y renombrana ESPN. Ese era un abo también, es prueba de todo cosa que va a pasar den, cu, bueno, me estoy entregando. Correcto. Por di enana, entonces den un testimonio que es mucho en cuenta, ella dice así que den el momento en el que ella haya tentado entregar. Então, tem a história de Deus que sabe não entregar. Então, que situação está passando por hoje? Que está lutando contra você? Deus está pensando no estouro de hoje, para não importar o que está passando por hoje, por ter um problema de família, por ter algo que a gente está lidando com adicção para anos, não está brincando contra você, por ter a escola bem mal, finanças não estão bem mal, negócio está bem mal, o que seja, por ter Deus que sabe não entregar. Se você fazer um fault, lanta para back, Deus lhe perdoa, Deus sabe portar com nenhum gênero não pode abrir, antes de ser a porta, nenhum gênero não pode ser. Desconfia em Deus, então nunca entrega. Dode se é bonita aqui, dode se. Canção bonita aqui, então, vou trabalhar em Maria naturalmente, mas não concerto. vou show anual, não? Vou concerto anual, a dizer, eu tomo lugar, dia 30 de setembro. Uma carta não obtenível, ando quanto para carta, chamou? E carta anda 35 florins só, anda carta anda obtenível na mensa caminhada, na TikTok, na Casa de Babel, então no viram 20 euros do Mur. Ou apoiamos-nos na 562-2233, passando por reservar o carte ou bestelar do nosso terceiro de caminho a botar. Interessante. Vai tomar lugar na International School, vai ter uma noite roupa, roupa great mess. Nós vai ter vários gastar, um gastar que vem direto de Venezuela, Rosana Cáceres. Nós temos uma pessoa que vem direto de América também. Nós vai ter uma noite roupa, roupa great. Nós vai ter sky dancing, light and fire show, laser show, Anto, baile, drama, todo tipo de coisa. Miga aqui para chamar sua palavra, por ama vai su show na que me sabe, tá uma noite espetacular.
querer me querer. Passou de verdade, tá show, bota mira. Então, me tá contento, essa foi uma vista tão bonita, me conosco, a comissão vai ver na e. Show, show, então não para canta só que Kiko, mas é baile, é canto, mas você não está acostumado com como eu e Corsau de mira show, que me não está importante o tópico que está cancionando, que nos visa de alabança, ou está cancionando, maneira de andar mundano, para mim está como um canciona liber de tópico, mas é show, como também desfrutar de algo hobby importante. Correto, sim. Xavier, por mês, nós temos nota largo, muito hobby contento, International School, dia 30 de setembro, Carte 35 Florim, não está ali para o mercado, acaba. Não está disponível, acaba. Comprou o Carte 30, mas o Carte não está baiando, hobby, hobby ali, é. O show está começando a setor, das portas na live, fez setor, para o main show, da mitária, hoje, da se botar um grupo grande, a família, passando o bem, trempando, e assim, para um bom lugar de cima. Espero que você possa entrar, aí a Nana, me tem seguro que Deus vai ser algo tremendo em cada um de nossa vida. Então, bem escute a mensagem de Deus aí, para não ter importa o que você pode passando, porque Deus pode mover a montanha, e por calma e tormenta, não, nunca entregar. Nunca entrega, que me en septiembre de luna, como me se reserva, a mí que reserva se acabó también, pero a mí estaba inseguro, a mí gustaba que sea un mundo, entonces, ya, aquí como más, voy a relajar, voy a divertir, y voy a nutrir, voy a mes. Shonan, chamero danke, va a tener, voy a pasar seca nos, así que nos está despedir para vos, de pronto, ahora. A ver, nos está vestida razonable, en su depo, mañana yo es que ya razón, nos stay back, cubo, Jesunor, aquí en la CBA, chao. Mas que com me falha na caminha, me lolanta para e sigue por lá. Deus lhe ajuda, me logra, me meta, me lo nunca, nunca entrega. Timbia, ora comino por quanta mais. Da cerca a bosso mi porai a paz e timbia ore presunta mucho pa mi a vos sempre te pa aiutami motivami e mi sa cuden vida sempre lo timpreba pero mi ta confia su promesa mi no lo entrega mi lo sigue persevera mas que con duro e batalla lo miti victoria de eguera de Dios mi sueño la gloria lisa mi no